trabalho, tem espaço para o cruzamento, mais um desvio! Cruzamento, olha o São Luís chegando, opa, pênalti, pênalti sofrido pelo Lucas Carvalho. Pegou Lucas Carvalho, o São Luís se manda em contra-ataque. Lucas pediu aberto pelo lado direito e recebeu, deu um drible curtinho. Em cima do Luciano. Eita! Toma a bola dele! Olha o Lucas! Puxou! Bateu pro gol! Tirou o Lucas. Lucas Carvalho. Aproveita o espaço, vai acelerando ali do lado direito, marcado pelo Maicon. Espaço pro cruzamento. Um lançamento para o Lucas Carvalho, ele desce em velocidade. Ponta direita, bateu para o gol! O time do São Luís vem em alta velocidade, passou pedindo Lucas Carvalho. Foi desarmado de boa na boa. Defesa, bate no Lucas Carvalho. Posicionado Lucas Carvalho. Chegou travando tudo Lucas Carvalho.